run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride, I swear I never thought it would matter. If I'm gone back now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving. E aí galera, tudo muito ótimo? Eu sou o Bebê. Tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo, eu tô parecendo o Ronaldo. Onde é que a gente chegou ali? Magic Kingdom. É um evento especial que vai haver hoje. Tira esse negócio aqui. Começa Halloween, né? O parque aparentemente tá um pouco vazio. O parque vai fechar às 6 horas da tarde. Mas para quem comprou o ticket, no caso da gente, vai até meia-noite. É quando a gente entrou no estacionamento, eu tava falando lá que 6 horas fecha o parque normal e fica só o pessoal para o evento. É isso aí, então vamos lá. Pena que, olha só, tá todo mundo de capa de chuva. Lara, Ingrid esqueceu a dela. Ingrid esqueceu a dela e eu dei a minha capa para ela. E provavelmente vai ser chuva direto. Quem? O pessoal fantasiado. E a minha fantasia é só essa aqui. Você tá de quê, Ronaldinho? É, eu passei aqui na revista, não teve problema algum. Quem traz bagagem de, tipo assim, mochila, é revistado também. Eu fui. Vai ter que dar uma agonia. Mas aqui vai ser minha brincadeira aqui no parque. Então, olha lá, pessoal, um carrinho das crianças também ficaram sendo revistados. Vamos lá encontrar com a turma que já está aqui dentro. Nós estávamos lá do outro lado, viemos de barco e aqui a gente vai dar a entrada. Chegamos no Magic Kingdom. Como o ticket da gente é para um evento especial, um evento de Halloween que vai acontecer hoje, a gente só vai poder entrar às 4 horas da tarde e são 3h20. Então tem que ficar por aqui fazendo hora até liberarem o ticket para a gente entrar. E a gente vai até meia-noite. Estamos na fila, 3h52, fazendo o check-in do voo. Não tá na hora ainda não. Que hora sai o voo da gente amanhã? É isso que eu vou ver agora. Mas deve ser aproximadamente alguma coisa perto de 4 horas. Então, tá próximo de fazer o check-in aqui e liberar a entrada aqui pra gente entrar. Isso aqui é a galera do evento, vai participar do evento, né? Comprou o ticket pro evento. O pessoal que entrou no parque normal já começou. Muita gente tá saindo já. Hi, can I put on your other arm? Thank you. Does that feel pretty good? Perfect. Essa pulseira que vai diferenciar da galera que tá no parque normal e do pessoal que comprou o ticket por evento. Olha só, o parque está todo decorado com decoração do Halloween. Estamos aonde, Ingrid? No castelo do Mickey. Mas especificamente uma fila para tirar foto com o Mickey. Olha só.
Olha só. É, metade das pessoas foram tirar com a Tinkerbell e a gente vai vir com Tinkerbell, a Sininho? É. Porque lá no Brasil a gente chama Sininho. Não, tem a Sininho e tem a Tinkerbell. Não sei se são a mesma pessoa. A Tinkerbell é a Sininho? Tinkerbell é a Sininho. É diferente? É. Eu acho que é. É a Sininho. É a Sininho? É. Seu Oscar. Tá chovendo. Tá chovendo. E aí, tá pronto pra tirar? Sim. Foto com o Mickey? Ele vai tirar foto com quem? Ele vai tirar foto com quem? Mickey! Gente, eu não sei vocês, mas eu amo o Mickey, gostou? Eu também amo. Adoro o Mickey. Emocionou, não foi, Matheus? Eu fiquei emocionado, Mickey. O que era que tá aí? E saber que a gente tá com ele aí, é de verdade. Sabe? De verdade, eu amei a foto com o Mickey. Ali atrás, eles separaram a gente por causa da pulseira. E deram uma sacolinha dessa. E olha só, a gente vai abrir a sacolinha. Cadê a sua? Pegou também? Peguei uma sacolinha. Pegou a sacolinha do bem? Peguei. E vocês? Ah, é a Diário. É, dá certo. E aqui eles já vão dando algumas balas pra gente. Olha só, vamos esperar a nossa vez. Ei, fura minha fila não. Esse rapaz gosta de furar a fila. Sabe, top, viu? É o quê? É o quê? Ele gosta de furar a fila. Here we go, guys. Happy Halloween, guys. Happy Halloween. Thank you. É o quê? A minha chance vai ser igual, é só esquira, Twix. Oh, gostou. Pelo menos você não, ninguém furou sua fila, né? Não. Será que as meninas pegaram, hein? Aqui não é pra colocar nada, é pra comprar. Novamente a cola. Olha o tamanho desse sanduíche, gente. Comparando com uma garrafa d'água. Grandão. A gente comendo e olha quem tá. Pronto, cadê eles? Olha só. O quanto tem de pato. Passarinho. Só pra pegar a meleca da gente, né? Essa é a segunda vez que a gente vem aqui. E é a segunda vez que o castelo. A gente pega esse castelo fechado. Felizmente. E aqui, atrás de mim, a estátua do Walt Disney. E aí, tava onde? Todo mundo. Batendo foto com o Valdinei? Com o Valdinei Disney. Tirou com o Valdinei? Já. Mostra o Valdinei agora. Começar. I can help myself from fear.
E aí, criançada, prontas? Então vamos lá, vai começar. Fomos a duas montanhas russas agora, mas coisa fraquinha, na água, bem light, para criança. Eu acho que aqui não tem nenhuma daquelas bem radicais como tinha nos outros parques. E tem uma montanha russa que está fechada. Olha, quando a gente vai entrar, a gente tem que levantar aqui a mão para ele ver que a gente está dessa forma e liberar a gente para entrar. Então, tem uma montanha russa que está parada porque vai começar a chover. E depois que a chuva parar, eles vão abrir. Tá prometendo começar agora às 7 horas e acabar de 9. É mesmo. Ei, pega chocolate. Thank you. É outro ponto de distribuição de alguma coisa. E a gente tá dentro. Vamos lá ver o que é. Eu já vi aqui que a gente precisa de uma sacolinha, porque eles estão enchendo. E eu perdi minha sacolinha. Aliás, tá com a doutora. Vou pedir outra sacola a esse rapaz aqui, ver se ele me dá. Can I have a bag? Thank you. Pronto, agora eu vou voltar lá. E vou pegar, né? Que antes eu vi que eles estavam enchendo a mão e eu não tinha onde botar. Thank you. A desvantagem desse parque em termos de consumo. Lá no outro parque que a gente tava, o último que eu gravei, coloquei nessa série das férias, lá a gente comprava aquele copo por 12 dólares e a gente podia reabastecer quantas vezes a gente quisesse. Poderia ser refrigerante, água, limonada. E aqui não, cada água 3 dólares. Eu acho que aqui já é a terceira água que a gente compra aqui. Terceira água que a gente compra e dois refrigerantes. Só aí, ó, deu 15 dólares. Se fosse com um copo refil, não tinha esse problema. When ghosts and goblins by the score ring the bell on your front door, better not be stingy or your nightmares will come true. Trick or treat, your nightmares will come true. Que brinquedo é esse? Olha o olho dele. É, olha, de assombração. O olho de quem é? Dele, ó. Só fica assistindo. É de assombração. É bom, é bom, é bom. Os meninos estão com medo, mas é bom. É isso? Eu já fui nesse, mas eu acho que era no Hollywood. Olha só. Já entramos numa fila e tem umas cadeirinhas lá do outro lado pra gente entrar. Vamos seguindo. Talvez lá na frente seja muito escuro, não dê pra gravar. E tem que entrar com ele correndo, hein, Lê? Muito fraquinho, ainda bem que a gente não ficou esperando. Olha, tá vendo uma coisa aqui na frente. Uma apresentação. Mas enfim, um brinquedinho. Pretend, keep on driving and driving along the road tonight. Lost my head, don't feel my spark between.
brinquedinho básico. Que brinquedo é esse, Lê? Peter Pan? Peter Pan. Aquela tendência, Lê, tá na estrada. É o que que ela disse? É você. É um... E você vai? Vai sair de lá, prontinho. Se vive, vai, amor. Então vemos. 30 minutos de espera. A fila do brinquedo estão distribuindo mais. Thank you. Mais doce. The Sanders and Sisters are back! We are back for the fun that all homies! The best ladies here! And even though circumstances are less than desirable, we are not. She's greener than I thought. Ah, yes, the royals have arrived. Her Royal Majesty the Queen and her court. Who are you wearing? My dear lady, maid, all my best to your lovely daughters. And the ever elegant. E acabar, acabou. Uma apresentação aqui no castelo e parece que vai ter uma parade aqui agora. Não sei, tem a programação. Parece. E aí, gostou? Adorei. Achei que esse filme foi na minha infância. Foi? Cantei a música todinha. Ela andou a primeira vez que carrossel hoje, galera. Agora é a parada. Vai ter uma parede aí? Vai. Vai pra onde? Eu quero ir numa loja. Fazer? Gastar dinheiro. Gastar. Meu dinheiro. É. Tá começando a ficar com fome. Olha a hora. Eu quero comer no castelo, mãe. Vamos pagar que era. Não quer nada. Galera que tá na xícara. Olha só quem está aqui. Alice. Tomorrowland. E aí? Já brincou nessa aí? Já. 15 minutos de espera. É o que, Matheus? Você vai em um carrinho. Kart? Kart? Ele gostou porque ele pode ir só. Ah. Então vamos todos aqui. Todos. 15 minutos de espera. Ligeirinho. Fortes emoções, galera, acelerando com o pé esquerdo, porque o volante está do lado direito, só que não tem pedal. Eita, meu Deus do céu, e eu tô quase com sempre dois, sempre três. Em futuro, eu torci pra chegar. Aqui quando a gente tira o pé do acelerador, o carro freia. Ó, motorzinho de forrageira aqui atrás. Vamos lá, vamos devolver o pé desse brinquedo. E aí? Pagar demais? Ei, eu tenho que acelerar com o pé esquerdo. Ó, volante do lado direito, acelerando com o pé esquerdo. Hey,
E aí, meninas, o que acharam dos fogos? Achei. E aí? Foi? E aí, e você, Lelê? Show. Bem diferente da última vez que a gente veio, não foi? É, o que a gente veio, acho que não sei se era da Cinderela, das princesas. Frozen, não era? É, eu acho que era da Frozen. É, era que tava, a coisa estava no auge. Mas eu acho que... E você, foi o primeiro fogo? Gostou? Adorei. Quem fez isso no seu olho? Eu dei um soco nela. Vou procurar a turma agora. Uma baladinha, gente, olha só. Se divertindo. E aí? Pegou o freio. 4, 3, 2, 1. Vamos aonde agora, filho? Space. Hã? Space Mountain. Vamos embora. É bom? Já foi lá? Não. Essa eu fui ainda não. Cheiro de pipoca. Pipoca! Acabamos de sair da montanha-russa no escuro. Olha aí a turma saindo aí do carro. E aí? É um breu, meu irmão. O cara não vê nada. Eu vim com as mãos no bolso. O celular não caiu, ó. Que merda. Eu sabia que ia dar trampo. Gostou? Eu queria ver. Pois é, no escuro, cara. Mas esse aqui aí eu queria ver. Você não sabe o que vai acontecer. É muito, ó, pra não saber o que vai acontecer, é só não vir. Não é não? É, dá aqui. Meia-noite e 20. E a gente está saindo do parque agora, mas ainda está rolando uma apresentação. Porque a gente, ó, lá atrás. A gente vai pegar ainda o trem, vai pegar outro trem, vai pegar o carro, né? O carro tá no estacionamento? Também. Pega um trem daqui pro outro lado do lago e pega um trem para o estacionamento. Tem pouca luz, por isso que o foco tá saindo. 1:30 da manhã, chegamos em casa. Agora, vamos finalizar esse vlog. Vou editar esse vlog apenas no avião, galera. Então, vai ter um pouquinho de atraso, mas vocês vão, sim, assistir. Então deixa o dedo no like, comenta, compartilha. Não esquecendo aí dos nossos apoiadores do canal. Tá aí a Luciana, o Alberto Jara e a GS, que chegou junto com a gente aí com os carros. Valeu, muito obrigado o apoio. Vejo vocês aí em Boston. Fui!